gente boa, acabei de vir da atividade maravilhosa aqui em Belo Horizonte, as coisas de fato estão caminhando muito bem, mas assim, no desmonte que virou a política brasileira, em que uma parte do baronato do país não quer permitir que o povo vote com equilíbrio, com serenidade, escolhendo aquilo que for o melhor projeto, a melhor proposta, tomei conhecimento agora de uma reportagem absolutamente mentirosa do jornal Globo, já reproduzida nos telejornais, e eu estou me antecipando para você. Não cometi nunca na vida, olhe nos meus olhos e leia os meus lábios, nunca na minha vida me envolvi em qualquer tipo de corrupção ou escândalo. 38 anos de vida pública, ex-ministro duas vezes, ex-prefeito, ex-governador, deputado, nunca fui investigado, nunca fui processado por nenhum caso de corrupção, nunca nem para ser absolvido recebi qualquer tipo de acusação. 15 dias apenas estão faltando para as eleições e vem essa história sem pé nem cabeça envolvendo um irmão meu que é inocente, que é sério, que é trabalhador, que tem patrimônio modesto para suas posses normalmente, e é uma acusação que não se diz quem é que fez, porque a mentira começa dizendo que é uma delação premiada de alguém que também diz que nunca me conheceu e que discutiu o financiamento de campanha. A última eleição que eu participei foi em 2006, só para vocês terem uma ideia. E se tudo isso fosse verdade, isso teria acontecido em 2012. Nós estamos em 2018, faltando 15 dias, vem com um papo desse que ninguém assume, não se preocupe, vai ser igual como sempre eu fiz. Vou achar se algum desses canalhas tem coragem de botar a cabeça, meter um processo nas costas dele, mas queria deixar essa palavra de tranquilidade para vocês. Fiquem tranquilos, eu tenho outros defeitos, mas eu sou um homem honrado.